Bom dia, Isa. Bom dia, André. Tudo bem? Tudo, e você? Vamos indo devagar e sempre. Ótimo, o importante é isso. O importante é que nós estamos indo. Letícia, bom dia. Bom dia, André. Tudo bem? Tudo, saudadona. Gabriel. Saudades de você. Gabriel, bom dia. Henrique, bom dia. Bom dia, professor. Tudo Bom dia, jóia? professor. Bom dia, Henrique. Ai, saudade de vocês. E aí, cadê o dente? Vamos lá, vamos esperar mais um pouquinho o resto do pessoal entrar, tá bom? A Letícia está envelhecendo, ela está ficando loira. É o surto da quarentena, professor. Ah, é, deve ser esse tom de cor, não é? Oi? Deve ser esse tom de cor. Você vai no salão e fala assim: ah, eu queria assim um mais surto da quarentena. Exato. Joia. Oi, Fernanda. Bom dia. E Só mais um pouquinho, deixa entrar mais um pouquinho de gente, a gente já começa, tá? Bia, bom dia. bom dia, professor. Tudo bem? Tudo, e você? Eu tô ótimo, obrigada por perguntar. Cadê a Bia? A Bia não falou comigo. Ô André, bom dia. Bom dia, professor. Tudo bem? Tudo jóia. Beleza. Vamos esperar mais um pouquinho, tá? Cadê picota de coisa? Bom dia, Diego. Tudo jóia? Deixa eu abrir o chat aqui. Professor, bom dia. Bom dia, David. Tudo jóia? Tudo, senhor. Tudo bem, graças a Deus. Caiane, bom dia. Bom dia, professor. Tudo jóia? Tudo bem? Tudo Eu acho que jóia. já dá para a gente começar, né? Então, vamos lá. Semana passada, a gente encerrou a nossa aula falando sobre a Associação Mista de Registros. Tá? Eu me lembro que a gente desenvolveu um exercício onde a gente tinha três resistores alinhados, mas a gente tinha também naquele circuito dois fios ideais. Tá? E naquele exercício eu estava mostrando para você que nem sempre um fio ideal do circuito representa um curto-circuito. Tá? Para que seja um curto-circuito, presta bem atenção. O fio ideal tem que estar em paralelo com alguém. Tá legal? Como depende de fio ideal, é sempre igual a zero. Quando você colocar o fio ideal em paralelo com alguém, esse alguém fica com DDP igual a zero e, consequentemente, ele fica excluído do circuito. Tá? Então, assim, em linhas gerais, você pode pensar assim: o cara que for curto-circuitado está desligado do circuito. Com ele não acontece nada, ele está protegido, tá? Mas pode ser que no resto do circuito
as correntes elétricas se alterem, cresçam, e aí os outros componentes podem correr risco. Tá legal? Principalmente se a gente vai falando de uma associação mista. No caso da instalação residencial, excluindo, é claro, os aparelhos que trabalham em 220 volts, numa instalação residencial de 110 volts, quando você pega fio ideal e liga os dois, as duas pontas do fio, os polos de uma tomada, você colocou esse fio em paralelo com todo mundo na sua casa. Tá? Então, todo mundo na sua casa desliga e fica protegido. Apaga tudo. Tá? Agora, quem não está protegido nesse caso são os fios de ligação. Os fios de ligação, se fossem ideais, eles teriam resistência nula. Com resistência nula, eles não teriam risco nenhum. Mas acontece que os fios de instalação da nossa casa são fios reais. Eles têm resistência elétrica. Então, o que acontece quando você dá um curto na tomada é que todos os aparelhos que estavam ligados desligam imediatamente, a corrente elétrica da instalação sobe para valores muito altos e aí a fiação da sua casa começa a esquentar demais. Tá? E aí, nessa hora, isso é rapidíssimo, tá? Isso dá uma fração de segundo, esquenta tão rápido que a chave disjuntora desliga imediatamente. Tá? Uma instalação que não tivesse nada, nenhum tipo de proteção, se você ligasse um fio, um pedaço de fio de cobre, as duas pontas dos polos de uma tomada, você colocaria fogo nessa instalação em um intervalo de tempo curtíssimo. Legal? Outro dia eu estava dando aula de eletricidade com o pessoal lá de Campos do Jordão e eu me lembrei de um incidente. Tá? Eu sou um professor esquisito. Tá? Primeiro que eu tenho um carro velho. Eu adoro meu carro velho. É um Vectra, eu não abro mão desse Vectra. Mas esse Vectra deu um defeito elétrico muito estranho. Eu fui dar a partida, o carro estava estacionado na porta da escola. Fui dar a partida, saiu de dentro da coluna do volante uma fumaça branca. Aí eu desliguei a chave. Fumaça branca, a fumaça dispersou rapidíssimo, mas parecia um spray de fumaça. Não tenho a menor ideia do que seja isso. Tá? Aí me deram uma dica, lá em Campos do Jordão tem um eletricista famosíssimo, conhecidíssimo na cidade, o pessoal chama ele de 11 horas. E ele falou 11 horas, sabe? 11 horas dele. Tá? Macaco velho. Ele chegou e perguntou, o que está acontecendo? Ele falou, saiu fumaça ali da coluna do volante, tá? Que ele fez, abriu o capô do carro, pegou a chave de boca, foi lá, soltou o parafuso do cabo da bateria, deixou meio solto, tá? Pegou a chave na minha mão, entrou no carro e colocou a chave no contato. Foi muito legal. Ah, eu estava no banco do passageiro. Foi muito joia. Ele entrou no carro, ele enfiou a chave no contato e não precisou nem girar. Ele pôs a chave no contato e pegou fogo na hora. Impressionante a rapidez com que a fiação esquenta. Tá? Tinha um curto-circuito justamente ali nos fios da chave de partida do carro. Na hora que ele enfiou a chave, o fio encostou um no outro e pegou fogo na hora. Então, isso é uma coisa muito rápida. Se você não tem dispositivo de proteção, tá? A instalação pega fogo imediatamente. É, professor, oi, fala dele. É uma coisa que eu não entendo. Quando eu, tipo, coloco esse fio ideal, a corrente não aumenta, né? Nesse caso, tipo... eu não entendo se ele aumenta. Na realidade, sim, tá? Mas aumenta muito pouco, porque a resistência elétrica dos fios de ligação é muito baixa. Em comparação com a resistência elétrica dos aparelhos que você está ligando na tomada, a resistência elétrica dos fios de instalação é praticamente desprezível. Ela só não é desprezível quando eu falo em aumentar a corrente. Porque aí a potência dissipada no fio é Ri ao quadrado. Portanto, se a corrente cresce muito ao quadrado, ela fica maior ainda. E aí a potência dissipada no fio começa a se tornar significativa. Tá? Quando você trabalha com equipamento que trabalha numa corrente elétrica muito alta, você percebe que a fiação esquenta. Tá? É o cara teimoso, pegando o micro-ondas e ligando numa tomada comum. Aí ele bota lá o micro-ondas para trabalhar durante, sei lá, 4 minutos.
Bom, na hora que você vai tirar o fio da tomada, às vezes você percebe que ele está quente. Aí você pode apostar que se o fio está quente, toda a fiação dentro da parede, dentro da, na instalação da sua casa, está quente por tempo. Ou seja, o fio trabalhou com uma corrente muito alta. Então a potência dissipada por ele já foi significativa. Tá bom? Beleza? Bom, eu falei para vocês na aula passada como é que desmontava um circuito elétrico que parecia travado. Né? Circuito elétrico, não, desculpa, uma associação de resistores. Como é que você acha a resistência equivalente quando o cara desenha alguma coisa confusa? Então, eu peguei mais dois exemplos que eu vou fazer rapidinho aqui com vocês para encerrar aquele assunto. Tá? Primeiro, eu tenho essa associação, que deve ser mista, de quatro resistores. Então, eu tenho essa resistência: 4 ohms, 8, 12 e 24 ohms. E dois pontos de ligação dessa instalação, pontos A e B. Na pergunta simples: qual é a resistência equivalente dessa associação? É uma associação em série ou em paralelo? É uma associação mista? Professor, eu não estou entendendo uma coisa. E esses dois coisas aqui no meio? Bom, são fios ideais, tá? Tudo bem? Então você tem um fio ideal ligando este ponto até este outro ponto, certo? E você tem outro fio ideal ligando este ponto até este outro ponto. Aí essa curvinha aqui no meio, professor? Esta curvinha aqui no meio significa que um fio está passando por cima do outro, tá? Tudo bem? Mas não há contato entre eles. Beleza? Se eu desenhasse simplesmente uma linha reta, então o ponto do meio seria o ponto de contato entre os dois fios. Se não há contato, eu ponho uma curvinha. Beleza? Então tem dois fios ideais dessa minha associação. Agora, os resistores também seguem em paralelo? Ou é uma mista? Uma mista? Parece, não é? Para falar a verdade, eu não tenho a menor ideia. Olhando para essa figura, fica muito difícil a gente visualizar que tipo de associação a gente tem. Por exemplo, o resistor de 24 ohms está em série com esse cara? Olha, professor, em série não, porque se subir corrente aqui, quando ela chegar aqui, tem dois caminhos, né? Então ela deve abrir. Portanto, esses dois caras não trabalham com a mesma corrente. Então é paralelo. Não sei, não parece. Tá bom, então você já sabe que o circuito foi desenhado de forma a te confundir, certo? Lembra como é que a gente fazia? Qual era a regra que a gente usava? Peraí, deixa eu ver se eu lembro. Primeiro tinha que batizar os nós, né? Lembra? Todo nó de circuito tinha que ser batizado. E tinha uma regra para batizar os nós. Qual que era a regra? Putz, não pode esquecer disso, cara. A regra é: na hora que você for batizar os nós, se entre dois nós existir algum caminho sem resistência, esses dois nós tem que ter o mesmo número. Tá legal? Essa é a regra. Se você lembrar disso, o próximo desenho que você fizer desse circuito vai estar bonitinho. Então, olha só. Vou começar aqui no ponto A, certo? Primeiro nó do circuito é esse aqui. Aliás, vamos marcar todos os nós. Aqui eu tenho um nó. Depois, aqui em cima eu tenho outro nó. Aqui do lado direito, mais um nó. E aqui embaixo, outro nó. Tá bom, né? Marcamos todos os nós do circuito. Certo? Lembrando que nó é o quê mesmo? Nó é Encontro qualquer. de pelo menos três fios, não E, é? exatamente, é qualquer ponto do circuito que tenha três ou mais ligações. Né? Tá certo? Então tá. Aqui é nó, tem quatro ligações. Aqui tem quatro ligações. Aqui tem três e aqui tem três. Beleza? Agora vamos batizar? Vamos lá? Então, começo o meu circuito aqui no ponto A, certo? Tá, de A até aqui não tem resistência, certo? De A até o primeiro nó não tem resistência elétrica. Então eu vou batizar esse nó como sendo A de novo.
Certo? Agora, lembra da regra? Se entre dois nós existir um caminho sem resistência, eles são batizados com o mesmo nome, certo? Então, olha para cá, ó. Tá vendo esse caminho aqui, ó? É um fio ideal, não é? Então, entre este nó e este aqui em cima do lado direito, não tem resistência. Portanto, este nó também tem que ser batizado por A. Certo? Tá bom, vamos batizar os outros. Olha, desse extremo B até este nó aqui, não tem resistência. Portanto, este nó aqui é o nó, nós vamos chamar de B. Certo? Agora, deste nó até este outro aqui em cima do lado esquerdo, tem um caminho sem resistência. Portanto, aqui também tem que ser chamado de B. Tá certo? Aí, já batizamos todos os nós. E no final da brincadeira, o meu circuito tem apenas dois nomes, né? Dois pontos importantes, o ponto A e o ponto B. Então, na hora que eu for alinhar todos os pontos, eu vou ter o A de um lado e o B do outro lado. E não tem mais nenhum outro intermediário. Tá certo? Pronto. Desenha todos os pontos do seu circuito alinhados. Desenhou? Só tem A e B, estão alinhados. Próximo passo. Você vai desmontar esta figura e levar os resistores lá para baixo. Certo? Então, vou começar por esse resistor aqui, ó, 24 ohms. Está ligado entre A e B. Então, leva o cabo lá para baixo. 24 ohms entre A e B. 24. Pronto. Então, o primeiro resistor você já levou, certo? Segundo resistor, vamos pegar esse aqui de 5, tá? Esse resistor de 12 ohms. Ele está ligado entre os pontos A e B também. Mas está ligado entre os pontos A e B, ele deve estar assim. Ligado diretamente entre A e B, 12 ohms. Certo? Próximo resistor. Vamos pegar esse resistor de 8 ohms. Esse resistor de 8 ohms está ligado entre os pontos A e B também? Então ele deve estar aqui para baixo. 8 ohms. Certo? Só está faltando um resistor, que é esse aqui embaixo, de 4 ohms. Vamos levar esse cara também. Ele está ligado entre os pontos A e B de novo. Então, o resistor de 4 ohms está ligado entre os pontos A e B. Ok? Pronto, levou todos os resistores. Agora, o seu redesenho é uma associação de resistores muito mais fácil de reconhecer. Que tipo de associação nós temos aqui? Paralelo. Então, quando você olha nessa figura, na hora não dá para saber, parece uma parafernália, né? Quando você redesenha, pega um circuito equivalente, no seu redesenho, se você seguiu essa regra do batizar os nós, você consegue redesenhar de forma que você enxergue a associação. Agora está todo mundo em paralelo, eu não vou fazer as contas, tá? Mas acho que você sabe fazer, né? Você faz 1 sobre a resistência equivalente, é igual a 1 sobre 12, mais 1 sobre 24, mais 1 sobre 8, mais 1 sobre 4. Tá? Eu acho que vai dar quanto? Bom, esse depois você faz, tá? Eu acho que vai dar 2 ohms. Foi isso que você fez? Deu 2? Dois? Deu 2 ohms. Isso aí, tá? Então, depois você faz o cálculo, você vai ver que a resistência equivalente é 2 ohms. Claro, senhor. Então, na prática, eu posso pegar essa associação, jogar fora e colocar essa no lugar? Olha,
Assim, para efeito de corrente total, sim. Mas acontece que o enunciado da questão podia aplicar uma VDP entre os pontos A e B e pedir qual era a corrente elétrica num dos fios. Então, se você simplesmente jogasse essa cola e ficasse com essa associação, os fios aqui estariam excluídos. E aí você não teria mais como saber a corrente elétrica em cada fio. Tá bom? Então, isso daqui eu faço para achar a resistência equivalente para calcular a corrente total. Tá legal? Mas se eu precisar saber a corrente em algum fio ideal, eu vou ter que voltar para a associação anterior. Tá, joia? Professor, professor, e se tivesse a intersecção lá que você tinha dito, nos fios do meio? Se tivesse aqui um ponto no meio, uma ligação entre fios... Tivesse a intersecção. Se tivesse uma ligação entre os fios, tá? A resistência equivalente seria zero. Sabe por quê? Você teria aqui um fio ideal em paralelo com esse resistor de 24 ohms. Você teria um caminho sem resistência ligando esses dois pontos. Tá? Ó, vou fazer essa mudança só para você ver o que acontece. Tá? Botei uma ligação entre esses dois pontos. Tá? Aqui é o ponto A, eu chamei de A. Lá em cima é A, aqui também é A. Certo? Tudo bem? Aqui é B. Então aqui também é B. E aqui também é B. Portanto, A e B representam o mesmo potencial elétrico. Tá legal? Então, o meu circuito, na realidade, passa a ter um nó só. Que é o nó A ou B, tanto faz, é a mesma coisa. Tá legal? Então, quando você faz essa ligação, este cara aqui, ó, tá curto-circuitado, este cara aqui tá curto-circuitado, este cara aqui tá curto-circuitado, esse aqui também está curto-circuitado. Todos eles estão curto-circuitados. Portanto, a VDP em todos eles é zero, não tem corrente elétrica para ninguém. A corrente elétrica passa apenas pelos fios ideais. Legal? E se, tipo... Tem a turbina aqui. Uhum. Beleza. Professor, isso não foi incomodar, mas e se, tipo, por exemplo, em cada parte desses fios ideais tivessem resistor, tipo, seria a mesma coisa? Aí a gente está arrumando uma encrenca. Mas essa encrenca eu vou deixar para conversar daqui a pouco. Ah, tá. Beleza, beleza. Daqui a pouco a gente vai ter oportunidade de falar sobre isso. O que acontece quando tem um cara lá no meio. Tá, dá uma olhadinha nesse outro circuito aqui. Tá? Esse outro circuito parece bem mais simples, né? Você tem aí um, mais três, quatro, mais dois, seis resistores. Tá? Aparentemente é uma mista, né? Você tem resistores em série, conjuntos em paralelo, etc. Tá? Só que eu quero saber qual é a resistência equivalente entre os pontos A e B. E aí? Quem está em série, quem está em paralelo? Cara, se eu estivesse perguntando a resistência equivalente entre esses outros dois pontos, estaria tudo muito fácil de resolver. Eu teria série, série e um cara sozinho, os três conjuntos em paralelo, uma boa questão. Mas a pergunta é qual a resistência entre A e B. Tá, então nessa regra dos nós, o que eu tenho que fazer? Pegar os pontos A e B e colocar para fora, tá? E aí colocar entre eles os pontos intermediários. Então, vamos ver quem são esses pontos intermediários. Tem nó para batizar aí? Tem sim, ó. Esse ponto aqui em cima é nó? Sim ou não? Sim. Sim. Esse ponto aqui embaixo é nó? Sim. Sim. Tem mais algum nó? Não. Não, não. Então, tá bom. Então, o meu circuito começa no ponto A, termina no ponto B e tem mais dois nós intermediários, tá? Agora vamos batizar os nós usando a nossa regra, tá? Tudo bem? Então vamos começar batizando esse cara aqui em cima. Cuidado, presta atenção. Do ponto A até esse ponto aqui em cima, você consegue enxergar algum caminho sem resistência? Não? Então não pode ser o ponto A. Certo?
Pode ser o ponto B? Do B até aqui em cima tem algum caminho sem resistência? Também não? Então, não pode batizar de A nem de B. Vamos chamar de C. Pronto. Este nó é o nó C. Agora, vamos batizar esse outro nó aqui embaixo. Tá? Olha só. De A até aqui, tem algum caminho sem resistência? Não dá. Para baixo tem resistência, para cima tem resistência, não tem como chegar aqui. Certo? Então, aqui não é o nó A. Pode ser o B? De B até aqui, tem algum caminho sem resistência? Também não. Pode ser o C? De C até aqui, tem algum caminho sem resistência? Também não. Então, nós vamos chamar esse nó de D. Tá ok? Então, o meu circuito começa no ponto A, termina no ponto B e tem dois nós intermediários. Tem o C e o D. O C está mais próximo do A, o D está mais próximo do B. Então, agora, o próximo passo é desenha esses pontos alinhados. Tá? O circuito começa no nó A, no ponto A, termina no ponto B, e intermediários eu tenho C e D. Tá ok? Então você vai pegar todos os pontos que você batizou nesse circuito e vai colocar todos eles alinhados. Colocou? Tá tudo bem até agora? Sim ou não? É, professor, tem que ser necessariamente nessa ordem? Se eu colocar A e B no meio, dá errado? Olha, às vezes eu tenho vários nós batizados, tá? E aí, na hora que eu vou alinhar, eu não sei quem está mais próximo de quem, tá? Eu boto na ordem que me parece mais conveniente e redesenho. Pode ser que na hora de redesenhar, a coisa fique meio estranha ainda. Eu preciso fazer um segundo redesenho do circuito, tá? Mas eu garanto para você que eu vou ter que fazer isso no máximo duas vezes. Tá? Se da primeira vez que eu desenhar a coisa ainda ficar esquisita, tá? Eu, no segundo desenho, eu já vou ver o que eu deveria fazer para o desenho ficar melhor. Então, com certeza, você vai ter que fazer a operação no máximo duas vezes. Tá? Mas, na maioria das vezes, o primeiro desenho já mata. Então, tá? Eu tenho então, liberdade, né, para isso. Eu tenho liberdade para escolher, então, a forma como eu vou desenhar. Mas você vai fazer a escolha assim, ó, proximidade, tá? Proximidade. O C está mais próximo do A do que do B. Já o B está mais próximo do B do que do A. Por isso que eu pus nessa ordem. A, C, D, B. Tá bom? Se você tomar esse cuidado, no primeiro desenho que você fizer, a coisa já tende a ficar organizada. Agora, quer ver que bonitinho? Vamos redesenhar? Vamos lá? Olha só, vou começar com esse cara aqui, ó, de 100 ohms, tá? Vou levar ele para a figura de baixo. Ele está ligado entre os pontos C e D. Então, eu vou trazer o cara aqui para baixo, entre C e D, tem um resistor de 100 ohms. Tudo bem? Legal? Agora eu vou pegar esse resistor de 30 ohms e vou levar lá para a figura. O de 30 ohms, esse aqui, está ligado entre A e C. Entre A e C. 30 ohms. Entre A e C. 30 ohms. Certo? Tudo bem? Agora eu vou pegar este resistor de 100 ohms que está ligado entre A e B. Espera aí, 100 ohms entre A e B, eu vou ter que desenhar assim e para baixo. 100 ohms entre A e B. Certo? Agora eu pego esse resistor aqui de 20 ohms. Ele está ligado entre B e D. Entre B e D, 20 ohms. Entre B e D,
28. Certo? Agora, entre os pontos C e D, eu tenho dois resistores associados em série, certo? Ó, se entre dois nós eu tiver um conjunto de resistores em série em paralelo, eu posso trocar esses caras já por um resistor equivalente, né? Estou em série. 30 mais 70, em série dá quanto? 100 ohms. 100 ohms. Então, eu já vou trocar esses dois caras por um único equivalente de 100 ohms, ligados entre os pontos C e D. 100 ohms entre C e D, eu vou ter que desenhar eles aqui. Ó. 100 ohms entre C e D. Acabou. Já levei todo mundo. Já fiz o redesenho do meu circuito. E agora, galera, está difícil enxergar a associação? Não. Agora ficou tranquilo, né? 100 em paralelo com 100. O conjunto em série com 30 e 20, o conjunto todo em paralelo com o resistor de 100. Então, agora, formato de cabeça, quer ver? 100 e 100 em paralelo dá quanto? Dois iguais em paralelo. 50. 50. 50 é o 100 dividido por 2. 50. 50 em série com 30 em série com 20. 50 mais 30 dá 80. 80 mais 20 dá 100. Então, tudo isso aqui em cima equivale a 100 ohms. Em paralelo com 100, daria quanto? 50. 50 ohms. Matamos. A resistência equivalente entre A e B vale 50 ohms. Ok? Tudo bem? Então, era isso que eu queria ter mostrado para vocês no final da aula passada, tá? Porque eu acho que se cai não numa prova qualquer, seja ENEM, seja vestibular, se a banca coloca uma associação entre resistores em série e pede a resistência equivalente, ou precisa calcular a resistência equivalente, 100% dos candidatos, não, 100% não, sempre tem os paraquedistas loucos, né? Mas a maior parte dos candidatos mata rapidinho, soma as resistências e acabou. Se a banca coloca uma associação em paralelo, você tem que achar a resistência equivalente, a maioria dos candidatos faz a associação em paralelo, mata a associação e acabou. Se põe uma mista, já dá um pouquinho mais de trabalho. Mas ainda assim, uma mista como essa daqui, o cara faz de cabeça. 100 em paralelo com 100, 50, mais 20, 70, mais 30, 100. 100 em paralelo com 100, 50. Ficou fácil. Tá? Então, uma maneira de dificultar as coisas para você é desenhar a associação de forma que fique difícil identificar quem está em série e quem está em paralelo. Quem chamou? Desculpa. Oi, é a Bia Rede. Fala. Eu queria perguntar se você podia repetir essa última parte em que você somou as partes de cima para comparar em paralelo com a parte de baixo. Ah, você quer saber o cálculo da resistência equivalente, Bia? É como é que você só somou porque é em série, certo? Mas você não fez em paralelo com o do Bia, primeiro, eu fiz esse paralelo, tá? 100 em paralelo com 100, Bia, dá quanto? 50, tá? Lembra, uma regra. Quando você tem dois resistores iguais, desculpa, dois resistores de resistências iguais em paralelo, a resistência equivalente é metade da resistência deles. Tudo bem? É, professor, aquilo é um 200 ou um 100? É um 100, né? Aqui em cima? É, não sei se é só para mim, parece um, dois. 100, tá? Ah, tá, beleza, beleza. Era este 100, certo? Tudo bem? Que estava em paralelo, cadê? Com... Cadê o... Tá vendo? É difícil enxergar lá em cima. Tá? O primeiro cara que a gente pôs... Ah, esse aqui, ó. Ligado entre 100 e 20, certo? Este cara era um 100, certo? O outro 100 tá aqui, ó. 70 mais 30. 100. Tá?
Então, este sem está em paralelo com este sem. Foi o que apareceu no princípio. Tá legal? 100 e 100 em paralelo dá 50. 50 mais 30 mais 20 dá 100. Então, o Bia, isto tudo aqui, ó, deu 50 mais 30 mais 20 deu 100. Ok? Bia. Oi? Cadê a Bia? Oi, sim, professora. Eu tô aqui, tô com voz. Tá. Tudo bem? Então, aqui em cima, tudo deu 100. Sim, e aqui, esse cara aqui de baixo, que também é 100. Então, 100 em paralelo com 100 é 50. Tá bom, obrigada. Beleza? Ficou claro agora? Ficou sim. Ficou? Então, tá bom. Gente, tem 200 milhões de exercícios espalhados por aí sobre a associação de resistências. Tá? Eu não vou precisar fazer todos eles para ficar claro nisso. Eu preciso fazer alguns, tá? Até eu me sentir mais à vontade. Então, minha sugestão é, agora, pegue aí, sei lá, uns 8, 10 exercícios de associação mista e resolva. Tá? Resolva até você se sentir à vontade, até você olhar para isso e falar, ah, meu, eu sei fazer. Tá bom? Normalmente, isso daqui é uma passagem na resolução de uma questão. Então, isso daqui é ferramental para nós, tá? Não saber resolver a associação mista, não saber resolver circuitos elétricos. Beleza? Tudo bem? Então, tá. Vamos lá. Vamos continuar a nossa conversa. Bom, a gente falou das associações de resistores, tá? Em alguns circuitos elétricos, também aparecem instrumentos de medida elétrica. Instrumentos de medida elétrica são instrumentos que servem para medir ou BDP ou corrente elétrica em algum trecho do circuito. Tá? São instrumentos que ou medem BDP entre dois pontos ou medem corrente em algum trecho do circuito. Instrumento de medida que mede corrente elétrica em algum trecho do circuito é chamado de amperímetro. Tá ok? Instrumento que mede BDP entre dois pontos do circuito é chamado de voltímetro. Legal? Vamos falar um pouquinho sobre os dois. Então, vou começar primeiro com os amperímetros. Opa! De sábado de manhã, o perímetro é 100 R. No perímetro. Bom. Amperímetros. Amperímetros são instrumentos que medem corrente elétrica, certo? Peraí, antes da gente começar a falar do perímetro em si, eu preciso te falar uma coisa importante sobre instrumentos de medida. Eu quero que você entenda isso, que você tenha esse conceito, tá? Instrumentos de medida, quaisquer, tá? Instrumentos de medida, tá? Servem para medir características em si mesmos. Hã? Entendi. Vou repetir. Qualquer instrumento de medida serve para medir características em si mesmo. Ó, por exemplo, vamos pensar num instrumento de medida de uso comum, que a gente conhece. Termômetro. Termômetro. Termômetro mede o quê? Não, gente, pelo amor de Deus, vamos lá. Termômetro serve para medir o quê? Grau de agitação das moléculas? Desculpa, Isa. Grau? De agitação das moléculas? Nossa Senhora! Legal, quase, tá? Quase perfeito. É que grau de agitação não pode ser medido, né? Não tem como medir diretamente o grau de agitação. Então, a gente estabelece uma grandeza, a gente cria uma grandeza chamada temperatura. E a gente diz que temperatura
é uma tendência associada ao grau de agitação das moléculas. Então, a gente não tem como medir o grau de agitação das moléculas, mas a gente pode medir a temperatura. E se a temperatura for alta, as moléculas estão muito agitadas, se a temperatura for baixa, as moléculas têm pouca agitação. Beleza. Então, termômetros medem temperatura. Agora, termômetro mede temperatura do quê? Termômetro mede temperatura de quê? Não sei, mas acho que é do corpo que está em contato com ele. Ah, então, o termômetro mede a temperatura do corpo? Não, é, mas é uma medida de comparação, porque, na verdade, é a quantidade de calor que o corpo transfere para o mercúrio, por exemplo. Pro termômetro? É, para o mercúrio do termômetro. Olha só, Isa, as pessoas têm muito essa ideia, tá? Olha, eu tenho aqui um instrumento de medida muito comum, que eu acho que todos vocês devem ter algum em casa, chama-se régua. Régua é um instrumento de medida de comprimento. Tudo bem? Eu tenho aqui uma caneta dessas de quadro branco, tá? Eu posso, então, pegar esta caneta, colocar aqui, encostada na escala da régua e medir um comprimento. Eu estou medindo o comprimento de quem? Da caneta. Mas na realidade não. Você está medindo um comprimento da régua. Você está medindo o comprimento da régua. Até aqui a régua tem tantos centímetros. É que como você colocou a caneta junto e posicionou direitinho na escala da régua, você pensa assim, ó, deu 13 centímetros. 13 centímetros é o comprimento da caneta. Mas, na realidade, não. 13 centímetros é este comprimento de régua. Tá? Mas este comprimento de régua deve coincidir com o comprimento da caneta, porque eu posicionei a escala. Então, eu meço um comprimento na régua e digo que é o da caneta. Termômetro é um instrumento de medida de temperatura. Mede temperatura do quê? Dele mesmo. O termômetro indica a temperatura dele mesmo. Ah, não, senhor, não é verdade. Porque outro dia eu pensava que eu estava com febre e tal, desconfiaram que eu estava doente. E aí puseram um termômetro medindo a minha temperatura. Ah, medindo a do termômetro. Mas a coisa funciona assim. Você pega o termômetro. Qual é a temperatura dele? Então, bom, na hora que você pegar o termômetro, a temperatura dele é igual à temperatura do ambiente. Aí você pega o termômetro, põe debaixo do braço e o médico fala para você assim, paciência aí, espera uns 3 minutinhos. Ué, por que tem que esperar 3 minutinhos? Porque o seu corpo deve estar numa temperatura diferente da temperatura ambiente. Então você coloca o bulbo do termômetro embaixo do seu braço e espera 3 minutos para que haja uma troca de calor entre os dois. Certo? E uma hora esse sistema atinge um equilíbrio térmico. E quando ele atingir um equilíbrio térmico, a temperatura dele vai ser igual ao do seu corpo. Quando você supõe que foi atingido o equilíbrio térmico, você tira o termômetro e lê a temperatura. De quem? Dele. Mas como você supõe que já há um equilíbrio térmico, você vê a temperatura dele e pensa assim, ah, estou com 37,5 de temperatura. Você leu a dele e supôs que era igual ao seu. É isso que eu quero que vocês entendam sobre os instrumentos de medida. Instrumento de medida só pode medir características em si mesmo. Tá? Então, na hora de você usar um instrumento de medida, você tem que ter isso em mente para fazer a utilização correta. Olha só, amperímetro mede corrente elétrica, certo? Mede corrente elétrica em quem? Ué, nele mesmo. Tá, mas olha só, tinha um trecho de circuito elétrico onde havia um resistor. E nesse trecho de circuito elétrico havia uma corrente elétrica estabelecida. Tudo bem? Eu queria poder medir essa corrente elétrica no resistor. O que eu faço? Ué, ligo ao resistor um amperímetro. Insere um paralelo. Ah, e aí você tem que parar para pensar. Um amperímetro vai medir a corrente inteira.
Nele mesmo. Mas eu quero que a corrente do perímetro seja igual à do resistor. Correntes iguais é uma associação externa ou paralelo? Olha, nós conversamos na semana passada, eu falei sobre associação estéril, falei sobre associação em paralelo, botei as características na lousa e falei para você, presta atenção nas características, porque isso será cobrado de você, tá? Que tipo de associação tem a mesma corrente para todo mundo, sério ou paralelo? Sério. Sério. Ok? Então, quando eu for usar um amperímetro, eu tenho que garantir que o meu amperímetro esteja em série com o resistor. Tá legal? Amperímetros têm que ser ligados em série. O símbolo que vai representar um amperímetro no circuito elétrico pode ser simplesmente uma bolinha com a letra A no meio. Então, um amperímetro. Ou, em alguns lugares, você vai encontrar este símbolo assim, com uma setinha por trás, indicando que isso é um instrumento de medida. Tá legal? Então, o amperímetro tem que ser ligado em série com o cara, porque assim o amperímetro vai indicar a corrente elétrica nele mesmo. Mas como é uma associação em série, você sabe que a corrente é igual para todos. Você vê a corrente dele e pensa assim, essa é a corrente do resistor. Sim, porque é uma série. Tá legal? Isto é importante. Contenido não é corrente nele mesmo. Beleza? Então, ó, vou colocar aqui algumas características que você vai precisar lembrar, tá? Então, características de um amperímetro. A primeira, amperímetro deve ser ligado em série. Tudo bem? Isso ficou claro para vocês, sim ou não? É, professor, então não tem como, tipo, medir a corrente com o perímetro em paralelo? Não tem como mesmo? Tipo... Ah, meu, eu vou falar sobre isso já já. Espera um pouquinho. Ah, tá. Perdão. Porque eu tô discutindo como se usa corretamente, certo? E depois a gente vai discutir os desastres possíveis. Meu, é muito engraçado. Você leva os caras para o laboratório, tá? E normalmente, se você está no colégio, por exemplo, você leva os caras para o laboratório para conhecer um perímetro, um time, ou menino, etc., aí a primeira coisa que você fala para eles, meninos, presta atenção, quando o seu aparelho estiver na escala de amperímetro, tem que ligar em série, tá? Quando for voltímetro, tem que... Cara, você fala 10 vezes. Tá, agora vamos começar as experiências. Qual a primeira coisa que o cara faz? Pega o amperímetro e liga em paralelo. Ferra tudo, cara. Ferra tudo, queimou o amperímetro, tá? Então, toda vez que você vai para a garotada para o laboratório, você pode esperar que depois que encerrar a aula, você vai ter que botar na sua lista de compras da semana seguinte, pelo menos um ou dois instrumentos novos. A criançada ferra tudo. Eu vou te mostrar por que ferra. Mas daqui a pouquinho. Primeiro vamos entender isso aqui. Tem uma coisa importante. Tem uma coisa importante sobre isso. Infelizmente, tá? Instrumentos de medida alteram a característica que pretendem medir. Ora, amperímetro é um instrumento de medida de corrente elétrica, certo? Mas acontece que o próprio amperímetro tem resistência elétrica. Então, quando você coloca um amperímetro em série com um resistor, a resistência elétrica desse trecho de circuito aumenta. E se a resistência elétrica desse trecho aumentar e a VDP desse trecho permanecer constante, aumentando a resistência, diminui a corrente. Então, quando você insere um amperímetro, a corrente no resistor diminui.
E aí o amperímetro vai me dar a leitura de uma corrente que reduziu. Não era isso que eu queria. Eu queria medir a corrente nesse cara. Só que a hora que eu coloco o instrumento de medida, a corrente muda. E o amperímetro, então, me dá uma leitura falsa. Não era o que eu queria ter visto. Mas pior, a leitura do amperímetro vai depender da resistência elétrica desse cara. De quanto ele altera a resistência elétrica desse trecho de circuito? A resistência elétrica desse trecho de circuito valia R. Depois que eu coloco o amperímetro, a resistência passa a valer R mais a resistência do amperímetro. Não é verdade? Então vai cair a corrente elétrica. Agora, o ideal seria que o amperímetro não alterasse a resistência elétrica desse trecho do circuito. O ideal seria que a resistência desse trecho do circuito continuasse a valer R. Certo? Tá, mas para essa equação ser verdadeira, a resistência do amperímetro deveria ser quanto? Para R ser igual a R mais RA, RA tem que ser quanto? Zero. Zero, isso mesmo. Então, o ideal seria que o amperímetro não tivesse resistência interna. O ideal seria que a resistência interna do amperímetro fosse nula. Tá legal? Então, olha só. Isso é importante. Isso é muito importante. Amperímetros têm que ter resistência elétrica baixa. A resistência elétrica do amperímetro deve ser baixa. Situação ideal, 3. Ideal. A resistência elétrica do amperímetro deveria ser igual a zero. Tá ok? Mas é impossível. Isso é ideal mesmo. Todo instrumento de medida tem resistência elétrica. Então, na hora que você vai colocar um amperímetro no circuito, você tem que ter o cuidado de usar um amperímetro que tenha resistência elétrica baixa. Professor, peraí. Resistência elétrica baixa é quanto? Por exemplo, professor, 100 ohms de resistência interna do amperímetro. É baixo ou é alto? Esse conceito é relativo. Sabe por quê? Para falar de resistência baixa, eu tenho que olhar o resistor que está em série com o amperímetro. Eu tenho que olhar os resistores do circuito. Porque se esse cara for um resistor de 1 milhão de ohms, o amperímetro de resistência interna 100 ohms vai ser muito bom. Ele vai alterar muito pouco a resistência elétrica desse trecho do circuito. Tá? Agora, se o resistor que está aqui tem resistência 10 ohms e o amperímetro tem resistência 100 ohms, esse amperímetro é um desastre. Então, um amperímetro de resistência interna 100 ohms, num circuito é ideal, quase ideal, e em outro circuito ele é um desastre. Portanto, esse conceito de resistência baixa depende, é relativo, depende de onde você vai usar o amperímetro. Tá legal? Tudo bem? Agora, o ideal é mesmo que ele tivesse resistência zero, porque aí ele poderia ser usado em qualquer lugar, ele não faria nenhuma diferença para o circuito. Beleza? Importante. Guarda, nós vamos precisar pensar nessas coisas depois. Tá bom? Tudo bem? Vamos falar um pouquinho do outro instrumento. O outro instrumento chama-se voltímetro. O voltímetro mede o quê? Isso, muito bem. O voltímetro mede isso. DDP. DDP, certo? Voltímetro mede DDP. Em quem? Não. Não em quê? Não em qual unidade? Em quem? Voltímetros medem DDP. Medem DDP em quem? Em
Nele. Neles mesmos. Não é verdade? Tá, então olha só. Vou por aqui, dois, voltinho. Multímetro. Tá, vamos supor que eu tivesse aqui um trecho de circuito com uma, um certo resistor R, que estivesse sob uma certa VDP, percorrido por uma corrente elétrica I. Certo? Se eu quiser saber, então, qual é a VDP desse resistor, se eu quiser medir a VDP desse resistor, eu vou pegar um voltímetro, certo? Mas lembra, o voltímetro mede a VDP nele mesmo. Então, eu devo ligar o voltímetro em série ou em paralelo com o resistor? Em paralelo. Hã? Por que, professor? Ué, lembra das características da associação em paralelo? O que caracteriza uma associação em paralelo é que a VDP é igual para todos. Então, se eu colocar o voltímetro em paralelo com o resistor, eu leio a VDP do voltímetro e suponho que é a VDP do resistor. Certo? Tudo bem? Legal. Então, tá aí. Voltímetros têm que ser associados em paralelo com o elemento que eu quero medir a VDP. Joia? Belezinha? Só que tem um probleminha, tá? Voltímetros também têm resistência elétrica. Então, quando eu coloco o voltímetro em paralelo com o resistor, eu estou fazendo uma associação em paralelo de duas resistências. E você lembra que na associação em paralelo, a resistência equivalente fica menor do que a resistência anterior? Se eu puser alguém em paralelo, diminui a resistência equivalente desse trecho. Meu, se eu depender desse trecho, ia se manter constante. Diminuindo a resistência equivalente desse trecho, aumenta a corrente elétrica aqui. E a corrente acaba dividindo uma parte para o voltímetro, uma parte para o resistor. E mudou tudo. Quando você coloca o voltímetro no circuito elétrico, ele altera o circuito. Ele altera a VDP entre os dois pontos. Então, eu leio uma VDP que não é aquela que eu gostaria de ter lido. O voltímetro também altera a grandeza sem medida. Tá? Legal. Sabe por que ele altera? Sabe o que acontece? É que a corrente total, além de mudar, agora ela abre em parcelas. Vem uma parcela de corrente para o voltímetro, vamos chamar de I do voltímetro, e vem uma parcela de corrente para cá, que é o I do resistor. Tá? E isso já alterou as características do circuito. O ideal seria que este voltímetro, tá, não recebesse nenhuma corrente elétrica. Portanto, que ele não fizesse nenhuma alteração desse trecho do circuito. Mas, para que a corrente elétrica no voltímetro fosse zero ou desprezível, a resistência elétrica do voltímetro deveria ser alta ou baixa? Eu quero que essa parcela de corrente seja desprezível. A resistência dele tem que ser alta ou baixa? Lembra, numa associação em paralelo, quem tiver menor resistência vai trabalhar com mais corrente, certo? Quem tiver maior resistência vai trabalhar com menos corrente. Então, se eu quero que a corrente aqui seja desprezível, este cara tem que ter resistência muito maior do que aquele. Portanto, a resistência elétrica no voltímetro deve ser alta. Então, ó, características, vamos anotar isso. Características. Então, um, voltímetros devem ser ligados em paralelo. Tenho que ligar o cara em paralelo com o elemento que eu quero medir a VDP. Certo? Dois. Voltímetros têm que ter resistência alta. Resistência do voltímetro deve ser
professor, alto é quanto? Ah, de novo, um conceito relativo, né? De novo, um conceito relativo. Se o voltímetro tiver resistência de 10 ohms, ele é um bom voltímetro. Vai depender do cara que tem paralelo com ele. Se o resistor lá em cima tiver resistência de 1.000 ohms, um resistor de 10 ohms, é uma resistência muito alta comparada com aquele. Tá? Então, de novo, o conceito é relativo. Mas o ideal mesmo é que a resistência desse cara seja muito, muito alta. O ideal é que a corrente elétrica dele seja nula. Ou tenda a zero. Mas, para isso, a resistência elétrica do voltímetro deve ser muito, muito alta. Deve ser um número muito grande. O ideal é que a resistência do voltímetro seja infinita. Quase que eu escrevo uma bobagem. Posso escrever resistência do voltímetro igual ao infinito? Então, não faz sentido essa frase, né? Então, a gente vai escrever assim, ó. A resistência do voltímetro deve tender a infinito. Tá legal? Aí, se o voltímetro tem resistência que tende a infinito, ele não altera a resistência equivalente desse trecho de circuito. Quer ver por quê? Olha só. Vamos achar a resistência equivalente desse trecho? Vamos lá? Seria assim. 1 sobre a resistência equivalente seria igual a 1 sobre R mais 1 sobre RV. Certo? Se eu suponho que a resistência do voltímetro tende a infinito, 1 sobre um número que tende a infinito dá zero. Isso significa que a resistência equivalente continua sendo R. Ou seja, não opera a resistência do voltímetro. Tá legal? Então, o voltímetro ideal tem resistência que tende a infinito. O amperímetro ideal tem resistência igual a zero. Isso é importante? Lembrar disso é importante, sabe por quê? Porque se voltímetro tem resistência que tende a infinito, se voltímetro tem ideal, tem resistência, tem corrente igual a zero, o voltímetro ideal em um circuito se comporta sempre como chave aberta. Ou seja, não tem corrente elétrica nesse caso. Se o amperímetro for ideal, ou seja, se ele tiver resistência nula, ele se comporta como fio ideal. Ou seja, não tem resistência nula. Voltímetro ideal é chave aberta. Amperímetro ideal é curto. Desculpa. Amperímetro ideal é fio ideal. Tá legal? Por que que eu estou chamando a atenção para esses detalhes? Porque eu acho, tá? Assim, uma conversa assim, na boa entre nós. Eu tenho que fazer um exame, seja ENEM, seja vestibular, eu tenho que montar um exame onde eu vou selecionar só os candidatos mais bem preparados. Certo? Mas acontece que tem um monte de curso pré-vestibular e tem um monte de escola de ponta preparando aluno para a prova. Então, você pode apostar que numa prova de vestibular você tem ali milhares e milhares de alunos bem preparados. Quando a briga é mais forte, né, tipo uma briga por uma vaga numa faculdade de medicina, você pode apostar que naquele universo de candidatos você tem 100% de alunos bem preparados. Então, eu acho que essa prova tem que ser resolvida nos detalhes. E os detalhes são conceituais. Tá? Se você chegar numa prova de vestibular e falar para o aluno assim, no circuito dado, desenhe um amperímetro para indicar a corrente do resistor, não sei das quantas, e um voltímetro para indicar a VDP do resistor, não sei das quantas. 100% dos candidatos acertam. Coloca um amperímetro em série com o resistor, coloca um voltímetro em paralelo com o resistor. Então, eu acho que ninguém vai ter dificuldade de lembrar qual é a maneira correta de utilizar o aparelho.
Mas existem questões onde a própria banca põe os aparelhos. E nem sempre a banca coloca os aparelhos da maneira correta. Quer ver? Professor, peraí rapidinho. Pode falar, estou te ouvindo. Eu ia perguntar se, tipo, nesse primeiro caso do amperímetro, se eu colocasse, tipo, em outra ordem, em outro arranjo, tipo, amperímetro na frente do resistor da Ariano. Boa pergunta, gente. Boa pergunta. Mas não faz diferença, tá? Isso é uma coisa que todos vocês têm que ter em mente. Corrente elétrica não é uma coisa que vai passando pelo circuito. Lembra do que eu falei? Quem passa uma corrente, quem passa são as cargas. Certo? Corrente elétrica é uma coisa que se forma em todo o circuito ao mesmo tempo. Tá? Então, uma vez que você ligou o circuito, forma corrente elétrica em todos os pontos. Então, se você colocar o amperímetro antes, o amperímetro depois do resistor, não faz a menor diferença. Tá? Outra pergunta frequente, quando a gente fala de geradores, tá? O gerador cria uma VDP, uma força eletromotriz, tá? Mas ele tem resistência interna, que é representado por um símbolo de resistor. Tá? Eles andam sempre me perguntam. Então, a resistência interna deve vir antes da barra maior ou depois da barra menor? Não faz a menor diferença. Não faz a menor diferença, porque a corrente elétrica forma em todos os pontos ao mesmo tempo. Então, você considerar que a resistência está antes da barra maior ou depois da barra menor, não faz a menor diferença. Tá bom? Tudo bem? Então, uma vez que você estabeleceu o circuito elétrico, em que ordem as energias serão consumidas? Tudo ao mesmo tempo. Tá? Eu tenho uma lâmpada ligada em série com o outro. Eu tenho uma lâmpada L1, ligada em série com L2, ligada em série com L3. Onde a energia elétrica vai ser consumida primeiro? Não faz sentido. Tá? Porque as três lâmpadas acendem ao mesmo tempo. As três lâmpadas consomem energia ao mesmo tempo. Tá bom? Isso é uma coisa também que você tem que ter em mente no circuito elétrico para não cair no dia. O consumo ocorre em todos os pontos ao mesmo tempo. Tá legal? Beleza? Então tá, vamos lá. Deixa eu te mostrar a sacanagem que a banca pode fazer com os candidatos. Tá? A banca mesmo desenha o circuito elétrico. Tá? A banca coloca assim. Por exemplo, eu vou 10 volts, 5 volts, voltímetro ideal, amperímetro ideal. Tá? Ó, uma questãozinha besta, tá? Só tem o resistor e o circuito está submetido a uma VDP de 10 volts. Só que o eletricista que pôs os instrumentos de medida aqui é um desastre, tá? Porque ele colocou o voltímetro em série com o resistor e o amperímetro em paralelo com ele. Tá. Pergunta, qual é a indicação do voltímetro e a indicação do amperímetro nesse caso? Os medidores são ideais ou... Eles são ideais, tá? Tudo bem, se não falar nada é ideal. Mas normalmente ele fala que é ideal. E se não for ideal? Aí ele fala resistência interna dos caras. Aí vira uma questão mais complexa. Errada, tá? Raríssima. Eu só vi cair medidores reais com resistência interna conhecida das provas do ITA. Tá? Aí o ITA faz essa maldadezinha. ITA fica discutindo tudo de escala, da parede, etc. Não é o nosso caso. E aí, quanto está indicando o voltímetro? Quanto está indicando o amperímetro? Ah, acho que seria como se fosse normal mesmo, tipo, como se... Eu não sei mas se eles estão ligados corretamente? A primeira coisa que você tem que perguntar, eles estão ligados corretamente? Não, de fato. Não. O voltímetro está ligado corretamente? Não.
mas eles são instrumentos ideais, não são? São. Então, olha só, resistência interna de um perímetro ideal é zero. Então, o perímetro ideal é como o fio ideal. Fio ideal em paralelo com o resistor deu um curto, não deu? Portanto, esse resistor está curto-circuitado, não tem corrente elétrica nenhuma nele. Se houver corrente elétrica, essa corrente elétrica está toda no perímetro. É um curto, beleza? Tá, só que esse cara é um voltímetro ideal. Voltímetro ideal significa resistência que tem de infinito. Portanto, ele é chave aberta. Em chave aberta, forma corrente elétrica? Chave aberta, chave desligada, forma corrente elétrica? Não. Então, meu amigo, um voltímetro em série breca a corrente. A corrente é zero. Então, o amperímetro vai indicar zero. Por quê? Porque o voltímetro está brecando a corrente. Ele é um voltímetro ideal. Tá legal, e o voltímetro vai medir uma VDP, então. VDP em quem? Bom, ele vai medir a VDP desde este ponto até este ponto, certo? Tudo bem? Então, o voltímetro está medindo a VDP entre esses dois pontos. Ó, só que a VDP daqui para cá é zero, então o potencial desse ponto é igual a desse. Ou seja, eu tenho aqui um potencial, por exemplo, positivo. Eu tenho aqui um potencial, por exemplo, negativo. O que o voltímetro está indicando para mim é o quê? A diferença entre esses dois potenciais. O voltímetro está indicando 10 volts. Que triste. Quando o voltímetro breca a corrente do circuito, a única VDP que ele pode medir é a VDP da fonte. Ele vai indicar os 10 volts. Tá? Todos estes pontos aqui, ó, têm o mesmo potencial elétrico. Então, o voltímetro está ligado entre esse ponto e esse ponto. E entre esses dois pontos, há uma VDP de 10 volts. A banca acabou de me dar uma rasteira por uma questão besta. Besta no sentido do quê? É um circuito ridículo, tem um resistor. Tem uma DDP fixa. E eu caí no armadilho. Tá legal? Este é o meu medo em relação a instrumentos de medida. Se eu quero falar, põe os instrumentos e indique os valores, eu, tranquilo, você mata essa questão na boa. Tá? Mas se ele puser, ele pode estar sacaneando. Professor, vamos supor que ele não estava me sacaneando. Vamos supor que ele foi bonzinho e colocou o voltímetro paralelo com o resistor, o amperímetro em série com ele. E agora? Bom, e agora? Agora está de graça. Tá? Porque se os instrumentos são ideais, é como se eles não estivessem lá. Esquece os instrumentos. Você tem um resistor submetido a uma VDP de 10 volts. Né? Aplica um de 1. Igual a R vezes I. 10 é igual a Q vezes I. E igual a Deus. Ok? Então, a corrente no resistor vai ser 2 amperes, no perímetro vai ficar 2 amperes. Tá, e se a corrente for 2 amperes, a VDP desse cara é uns 10 volts, não é? O voltímetro vai indicar 10 volts. Ah, então quando eles são ligados corretamente, vira uma questão de graça. O problema é, se ele indicar, se ele inverter os instrumentos, ele me dá um chamado. Preciso prestar atenção. Então, guarda isso. Então, o perímetro ideal é fio ideal. Tá? É resistência nula. Voltímetro ideal é chave aberta. Não tem corrente elétrica no voltímetro ideal. Tá bom? Botou o voltímetro ideal em série, naquele trecho não tem corrente elétrica. Tá legal? Professor, sabe aquela situação passada que tá trocado? Sim. É, acho que duas coisas não ficaram claras para mim. Primeiro, tipo, é a polarização, tipo, dos potenciais. Eu ainda não entendi o critério que, tipo, você usou para
Vamos colocar lá. o tipo negativo, positivo nos nós. Meu querido. Certo? Não tem corrente elétrica nesse circuito. Tudo bem? É, essa era outra dúvida, tipo... Por que não tem corrente elétrica nesse circuito? Voltímetro ideal. Não existe corrente elétrica em voltímetro ideal. Ok? Ele é chave aberta. Ele não está em série com o resistor? Você está em série com o resistor, se a corrente dele é zero, o resistor também é zero. Portanto, não tem VDP no resistor. Ah, presta atenção nos termos que eu estou usando. Tá? Voltímetro ideal. Chave aberta. Não tem corrente elétrica. Chave aberta. Corrente no voltímetro. É igual a zero. Certo? Voltímetro ideal é sempre assim. Corrente dele é zero. Legal? Então, não tem VDP no resistor. Sabe o que significa não tem VDP? É que os potenciais são iguais. VDP não é diferença de potenciais? Os potenciais são iguais. Então, vamos supor que o potencial deste ponto fosse mais 5 volts. E que o potencial deste ponto fosse menos 5 volts. Vamos supor. Tá? A VDP entre esses dois pontos é 10 volts. Tudo bem? Tá. Isso aqui é fio ideal. Então, o potencial elétrico é sempre o mesmo. Legal? Quando chegar aqui, eu tenho um resistor. Mas a corrente elétrica nele é igual a zero. Não tem corrente por quê? Porque o voltímetro levou a corrente. Certo? Então, não tem VDP no resistor. O que significa que no resistor, o potencial é sempre o mesmo. O potencial daqui é mais 5 volts. Se não tiver corrente elétrica, o potencial daqui é mais 5 volts também. Certo? O potencial daqui era menos 5 volts. Olha o que aconteceu no voltímetro. Mais 5 volts, menos 5 volts. VDP no voltímetro, 10 volts. Percebeu? Então foi por ele ter brecado a corrente elétrica no resistor, ele eliminou a VDP do resistor. Portanto, é como se não houvesse resistor, como se fosse um fio ideal. E aí, se aqui é fio ideal, eu estou ligando o voltímetro entre dois pontos, onde a VDP é 10 volts. Então, ele vai medir 10 volts. Que sacanagem! Foi pesado. Foi pesado. Tá? Mas eu acho que é um recurso da banca. Quero uma questão para ver se o cara é bom. Bom, para ver se o cara é bom, faz uma sacanagem. Vê como é que ele se vira nessa situação. Tá certo? Então, preciso tomar muito cuidado. Não é frequente, tá? A maioria das questões de vestibular que eu tenho encontrado, os instrumentos são ligados corretamente. E a banca pede só a leitura dos instrumentos. Mas eu já vi questão onde a banca põe o instrumento ao contrário, faz a ligação ao contrário e deixa o mercado se virar. Índice de acerto, baixíssimo. Baixíssimo. Tá? Então, é uma questão altamente seletiva. Essa era a nossa conversa de hoje. Tá? Tem aí uma série de exercícios para vocês tentar. Se eu for abrir exercício agora, eu invado a próxima aula. Então, eu não vou abrir exercício, mas eu vou fazer assim. Eu vou deixar você brincar com os exercícios, tá? E eu vou fazer a resolução para vocês. Vou mandar a resolução, tá legal? E aí, na próxima aula, no nosso próximo encontro, se você quiser discutir alguma das questões, você me pede, tá? Senão, se você achar que a minha resolução foi satisfatória, foi suficiente, a gente avança. Tá legal? Beleza? Então tá, galera. De novo, prazer imenso em revê-los. Só tem uma coisa de muito legal na pandemia, tá? Eu tenho um prazer imenso em receber vocês na minha casa. Eu fico super feliz. Infelizmente, eu não posso abraçar vocês, mas, de qualquer forma, para mim é uma honra. Tá bom? Bom fim de semana para vocês. Professor. Parabéns. A Bia tá querendo falar com o senhor, aparentemente. Bia, cadê a Bia? Oi. Fala, oi, fala.
Eu queria perguntar que você falou que quando o voltímetro está em série, ele fica com a resistência infinita e a tensão zero, é isso? Não. Olha aqui. Oi? Aqui ele está em série. A resistência dele é infinita. Ele é ideal. A resistência tende a infinito. Portanto, ele breca a corrente no circuito. E quando ele breca a corrente no circuito, não tem mais DDP desse lado. Tá? Não tem DDP no resistor. Então, os potenciais são todos iguais aqui. Se o potencial desse ponto era mais 5 volts, o potencial desse ponto vai ser mais 5 volts também. Não tem DDP. Não tem corrente no resistor, não tem DDP no resistor. O potencial está constante. Tá? Entendi. O outro ponto do voltímetro está ligado no potencial menos 5 volts. Então, mais 5 volts, menos 5 volts, o voltímetro vai indicar 10 volts. O voltímetro indica a DDP total. Ou seja, não tem mais DDP no resistor. Tá legal? Então, essa é a ideia. Ele breca a corrente no circuito. Se você tiver um trecho do circuito, onde você tem, sei lá, resistores e um voltímetro em série com eles, esse trecho do circuito está fora. Não existe mais para o circuito, não tem corrente elétrica. Esse é um dos recursos que a banca pode usar contra mim, tá? A banca poderia fazer uma coisa assim, Bia. A banca poderia fazer uma associação assim. Vamos supor que eu tenho aqui um resistor, sei lá, de 20 ohms, e tenho aqui um resistor de 10 ohms. Insere com ele com um voltímetro, certo? E eu tenho aqui uma DDP fixa de, sei lá, 10 volts. Entre esses dois pontos. Tá ok? Olha só, tem um voltímetro ligado errado aí, tem? Então você pode apostar uma coisa. Isso aqui é como chave breca, não forma corrente nesse trecho. Então a corrente elétrica do circuito faz isso aqui, ó. Certo? Não tem corrente elétrica nenhuma aqui. Tá legal? Então é como se no meu circuito eu tivesse um único resistor de 20 ohms numa DDP de 10 volts. Aí se a pergunta é qual a resistência, tá? Qual a corrente elétrica, eu faço U igual a RI. Para aquele resistor. Então seria 10 igual a 20 e é meio ampere. Ok? Então, a corrente elétrica nesse circuito é bem ampere, mas ela faz este caminho. Aqui não tem corrente. Tá, e aí fica a pergunta, qual é a indicação do voltímetro? Pera lá. Não tem corrente nesse cara, não tem DDP, certo? Vamos supor que o potencial aqui fosse 10 volts e o potencial aqui fosse 0. Tá certo? Bom, então aqui é 10 volts, certo? 10 volts. Não tem DDP no resistor. Então, eu tenho nesse ponto 10 volts. Não tem DDP, eu tenho de novo 10 volts. Certo? Então, um extremo do voltímetro está no potencial 10 volts. O outro extremo do voltímetro está no potencial 0. Então, qual é a DDP indicada pelo voltímetro? 10 volts. Mas não tem corrente elétrica. Por quê? Porque ele é chave elétrica. Isso te ajuda, Bia? Sim, muito obrigada. Ajudou? Legal, legal. Nossa, eu vou ter que assimilar essas coisas. Tá bom? Tudo bem? Então, desculpa, eu podia dar uma aula disso dentro de medida, que fosse uma aula assim, ó, voltímetro assim, perímetro assim, como resolver um monte de exercício. Tá? Mas a minha preocupação não é essa. A minha preocupação é, e se o cara puser os instrumentos de medida em posições erradas? Tá? Aí estraga tudo, você precisa saber disso. Tá bom? Próxima aula eu vou falar um pouquinho sobre um tipo de associação que a gente vai chamar de ponte de risco. A gente vai conversar sobre isso na semana que vem. Tá bom? Belezinho? Belezinho. Beijos e abraços. Bom fim de semana para vocês. Tchau, professor. Obrigado, hein? Bom final de semana. Valeu, valeu, gente. Bom final de semana para vocês, tá? Até mais, Silas, até mais, Felipe.
A Aline estava quietinha. Até mais, gente. Tchau, professor. Bom fim de semana. Tchau, Felipe. Bom fim de semana. Tchau, gente. Tchau, Bia.